私は選ばれた宇宙の独裁者だ。私はこの地球が欲しい。O oceano é o meu lar. As ondas me fazem de leito. Menino, me fiz ao mar. E voltei já homem feito. Pois é. O que está vendo? Respondam, o que está vendo aí embaixo? O cabo se rompeu. Se for mesmo uma baleia, deve ser a maior do mundo. Atenção! O sonar está funcionando. Vejam se há algo no monitor. Gozado, não tem nada no monitor. É um absurdo. Atenção, lá está. É uma baleia, sim. Olhe, é um monstro marinho. Estou vendo. Não sei do que se trata, mas vamos tentar fisgar o bicho. Vocês viram? O que é isso, capitão? Um monstro marinho. Atenção! Aqui é o pesqueiro Tachibana. Posição, latitude 20 graus norte e longitude 110 graus leste. Encontramos uma baleia voadora. Força foi cortada. Estamos sem energia. Até um boboca como você dá para ser capitão. Já chega! Se
boca mole e você vai ver... Tiro! Tiro! Ih, meu vô! Vem cá! Vocês vão embora! Tô indo, vô! O que que foi? O que quer de mim? Vem cá! Ah, eu não quero! Ah, eu não quero ir! Não apetece, menino! Me larga, vô! O que foi que eu fiz, hein? Fica quieto! Ah, eu não quero ir com o senhor! Eu quero brincar com os meus amigos! Qual é, vô? Eu não fiz nada pra você! Me larga! Será que eu não posso ficar com os meus amigos, é? Você parece triste. Meu pai morreu. Morreu no barco dele, no mar. Chico, eu sinto muito. Tenho que ir para casa. Diga no guinho. O que causou o acidente, querem saber? Olha, francamente, não sei ao certo. A transmissão foi interrompida. Uma coisa curiosa é que, justo nessa hora, o barco desapareceu dos monitores de radar. Talvez uma explosão tenha desintegrado o barco. O que houve com a tripulação? Nenhum sobrevivente. 18 homens que sumiram completamente. Estariam mortos? Sim. E exatamente o que foi dito na última mensagem? Encontramos uma baleia voadora. Uma baleia voadora? Tem certeza que foi isso? Não temos a menor ideia. E quanto ao capitão do barco, ele era mesmo um homem de capacidade? Por que essa pergunta? Com toda a franqueza, eu tenho até minhas dúvidas sobre as suas aptidões como comandante de um barco. Não vou permitir que falem mal dele. Ora, mas é uma possibilidade. O capitão podia ter ficado fora de si por uns instantes. Meu filho, conhecia muito bem o ofício, pode ter certeza de que vi uma baleia voadora. Foi exatamente isso que viu. E qualquer um que disser o contrário está mentindo. Falou, vovô. Está certo. Moça, podemos ter uma conversa? Soube que é programadora de computador. Sabe alguma coisa a respeito da baleia voadora? Sei que meu pai estava lúcido. Era um ótimo capitão e um pai dedicado. Saiba que eu acredito. Quando eu crescer, eu quero viver no mar e conhecer suas maravilhas. Vamos navegar juntos. Através de tempestades, furacões e procelas. Ah, e eu quero morrer no fundo do oceano, ao lado das maiores criaturas de Deus. Mas antes vai viver como um marujo, meu filho. Navegando por todos os mares. Ela me deixa muito triste. Me corta o coração ver uma garota bonita em prantos. O velho, o avô dela, é um homem de muita fibra.
Todo mundo diz que ele ainda dá duro, tanto quanto os mais jovens. E a causa do acidente? Hã? Uma explosão repentina, é o que dizem. Pode ter sido um raio. Um relâmpago atingiu e afundou o barco. O que mais pode ter acontecido? Não dá para acreditar. Essa não, Cora. Um barco de 500 toneladas afundado por um raio. É, eu acho muito esquisito. Não quero interromper, mas leram o jornal? Do que é que se trata, chefe? Oh, um relâmpago destruiu um farol no extremo norte da Bahia. Não se tem registro de relâmpagos de tamanha potência. Nunca vi nada parecido. Relâmpagos não podem ter tanta potência assim. Pode ser coisa do diabólico, Dr. Gore. É capaz que esteja envolvido no naufrágio do barco. Sozinho? Procurando monstros marinhos. O capitão do baleia que voa. A bordo de uma baleeira. Vou pegar uma baleia voadora e fazer churrasquinho com as asas. Ai, eu vou ensinar vocês a não matar mais do meu pai. Ah, foi fácil, meu jovem impetuoso. Vamos lá. Ah, eu vou te ensinar, impetuoso. Vamos lá, pau nele, pessoal. Isso mesmo. Pega por lá. Mentiroso. Mentiroso mesmo. Vocês sabem muito bem que meu pai não diz mentira. Se ele falou que viu uma baleia voadora, é porque viu. Agora, pessoal, vamos lá. Solta ele, solta ele. Mentiroso. Vamos lá, eu não ligo mais. Me matem, me matem. Eu não quero mais viver. Me matem. Pare com isso. Você pode se arrepender, menina. Vambora, pessoal. Está surdo, é só brincadeira. Oi, seu Casey. Então está procurando a baleia voadora. Antes da guerra, trabalhei no barco pescando arenques. Meus olhos nunca falharam em localizar cardumes. Diziam que eu tinha um sexto sentido, um bom sexto sentido em vez de olhos. Que foi? Silêncio. Poxa, avô, eu não tô vendo nada. Eu sei. No entanto, estou vendo alguma coisa lá no céu. E está vindo devagarinho nesta direção. O espectro visível é apenas parte do conjunto de radiações eletromagnéticas. O monstro tem a propriedade de envolver seu próprio corpo com radiações invisíveis. Vocês estão vendo? Vamos chegar mais perto. Mostre a direção. Só o vô consegue enxergar a baleia. E é mesmo uma baleia voadora? É que seu avô tem percepção extrasensorial. Tenho certeza de que vê mesmo a baleia. Ele é um homem e tanto. A tal baleia está indo para a cidade. E voando pode ser um perigo.
ficando com medo. Já imaginava. Imaginava por quê, hein? Depois explico. Muito bem, vamos. Todos vocês fora do carro. Eu já estou saindo, meu pai. Ouça com atenção. A baleia ainda está no céu. Esquisito. O que está sentindo? Um pouco longe daqui. Assim, a baleia. Ótimo. Chico, leve o Giro e seu avô para o escritório da divisão. Não esqueça de contar toda a história ao meu chefe. Ele vai acreditar? Vai sim, tenho certeza. Tchau, até mais tarde. Tchau. Mas o que é isso? Ai, vô, será que é a baleia? Não. Agora é diferente de tudo. Ai, é o Espectro Man! Está subindo do céu, vô! Ativar Espectro Luzes. Já vi. É incrível. Um ciborgue construído por Gore a partir de uma baleia. É diabólico. Volta, fala. Não é o Espectro, né? Viu só que maravilha mecânica, cara. Prova do meu gênio. Sei, sei, estou vendo. É uma maravilha. Ah, que prodígio eletrônico é minha baleia voadora. Uma obra sem rival. Qualquer um que o ataque será destruído, pulverizado. Spectreman, eu serei o senhor deste planeta. E você estará desmoralizado. É, desmoralizado. Não, aniquilado. E para a injustiça, a estupidez e a negligência dos terráqueos. E você vai me ajudar sem saber. Você vai pagar, está ouvindo? Desculpe. O que está acontecendo? Lá está. Também vai alterar seu espectro. Parada pura. Se eu cresço, o monstro também aumenta de tamanho. Confio nos meus sentidos. Uma baleia que voa é o que vejo agora. Aceitamos a palavra dele? Aham. Uhum.
O que terá acontecido com Kenji? Deve ter ido investigar sozinho. E a gente confia nele, de verdade. É, ele fala grosso para a idade que tem. O que disse Kenji sobre essa tal baleia voadora? Algo interessante? Olha, eu não entendi muita coisa, mas o que ele disse foi que o corpo da baleia está envolvido por ondas eletromagnéticas. Eletromagnéticas? Ah. Chefe. Diga. O velho disse que pode perceber as radiações invisíveis, não é? Isso é verdade. Aham. Muito bem. Ao terraço. A Eletronicum pousou na costa conforme meus planos. O próximo passo desta operação é absorver toda a energia elétrica do país. Então, a humanidade estará à mercê do caos. Quando será que o nosso amigo vai se dar conta de que estamos vigiando? Quando for tarde demais? あたかも本物の島のように海に浮かぶサンダーゲイ。父の敵サンダーゲイに勇敢にも乗り込む進む少年とガモー・ジョージの行く手に果たして何が起ころうとしているのか。さあ次週宇宙エンジンゴリ怪獣島に潜入せよ。ご期待ください。 宇宙を旅して目に付いた地球を必ず支配する。ライオン、攻撃の時が来た。私 科学者、宇宙へ。